pela primeira vez eu vejo que tem uma interface. Não é uma coisa do Ministério da Saúde, pelo Ministério da Saúde, para a saúde pública geral. É uma estratégia bem elaborada com as sociedades, com os conselhos, com a mídia. Nós vemos, já estamos trabalhando há algum tempo. Então, dessa vez eu tenho absoluta certeza, não tenho nenhuma dúvida mais, de que agora nós vamos, primeiro, vamos parar a epidemia. E no momento seguinte nós vamos começar a diminuir. Por que eu falo isso? Porque não por mais um lançamento pelo Ministério da Saúde do Brasil, mas pela interface com a sociedade geral, com os movimentos, com a CNAIDS, com as sociedades médicas, pediatria. Eu aqui estou representando a Sociedade Brasileira de DST, que é uma das que vem desde cedo lutando por isso.